Oi, meus seguidores, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para gravar um vídeo mostrando uma coisa que ainda não chegou em Concórdia. Vocês vão adorar. Tchan, tchararam, tchan, tchan. Tchararam. Foam, slime foam. Gente, isso é muito legal. E eu vou abrir com vocês agora, que eu ainda não abri. E eu vou precisar de uma faquinha, então eu já volto, galera. Gente, eu já fui abrir. Isso aqui é uma slime foam, né? Com micro bolinhas de isopor, não é slime, é pra brincar e dá pra pôr na slime também, né? Que daí fica muito boa, né? Então aqui que eu já tirei o lacre, eu vou abrir pra vocês. Isso aqui ainda não chegou em Concórdia, que eu moro lá, né? Daí eu achei super interessante, eu comprei pra mostrar pra vocês. Com micro bolinha de isopor. Eu ainda... Ai, que macio. Eu não fazia ideia de como seria o gosto, o tom, né? Não é slime isso aqui, gente. É pra brincar, tipo uma massinha. Muito boa. Eu vou tirar tudo dos dois potes e já volto. Galera, eu tirei do pote. E agora, olha só. É assim a textura, muito bom, ó, de esticar. Ele é muito bom de apertar também, é com micro bolinhas de isopor. Eu peguei da cor verde e da cor roxa, que é as cores mais bonitas, né? Eu ia pegar azul, mas eu gostei desse roxo. Olha só. É muito bom. E também, se você fizer uma bolinha com ela quica. Olha aqui, ó. É bem legal de brincar também. Não faz bolha e nem clique, ó. Mas é muito bom. Agora essa outra, olha só. Olha só. Com micro bolinha. Olha só que delícia, gente. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, já deixe seu like, se inscrevam no canal. Um beijão pra todos vocês e tchau. Até o próximo vídeo. Ativem o sininho. Gente, se vocês querem saber onde eu comprei isso, é em Balneário Camboriú, tá? Quem quer comprar, falaram onde eu comprei. Isso aqui é em Balneário Camboriú. Vocês podem comprar. Tchau!